Quem está com a gente aqui? Capitão Anderson. Capitão Anderson, comandante aí, que está ao lado da gente, vai dar várias informações. Tem motos da Rocan, tem polícia militar pra caramba. Um corpo encontrado ao lado de drogas e munições. Capitão Anderson, comandante, Capitão Anderson da Comunicação Social da Polícia Militar de São Paulo, fala com a gente. Uma ótima tarde. Bom trabalho, força e honra aí, comandante. Ótima tarde, Datena. Ótima tarde a todos que acompanham o Brasil Urgente aí também. Na tarde de hoje, policiais militares aí do 27º Batalhão, Zona Sul de São Paulo, durante o patrulhamento receberam uma denúncia de um local utilizado como refinaria do tráfico lá na região, mais conhecido aí como a Casa Bomba, né? E na averiguação, eles encontraram uma grande quantidade aí de drogas, né, substâncias ilícitas, outros insumos para embalagem e venda desses entorpecentes. E no local, a população vendo ali a ação da Polícia Militar, logo recebemos uma outra denúncia de um outro local ali próximo, outro terreno, que também foi averiguado, onde foram encontradas mais drogas, as munições, que o Garrafa comentou aí, munições de calibre 12, uma arma bastante forte, bastante potente, e no terreno desse segundo local da terra, encontraram um corpo enterrado, com os pés aí saindo para fora da terra. A perícia foi acionada para tentar apurar melhor essa situação aí.